canto tem alegria. Ai, passa-se um momento santo. Yeah.
cantamos o estilo velho. Ai, com alma e coração. Puxa por mim e chamou-me ao palco, eu vou então dizer umas quadras que fiz na Charola de 2017. Embordeira as charolas, mas afinal o que são?
São os pandeiros, as castanholas e o dedilhar no acordeão. São múltiplos instrumentos, proporcionando bons momentos. São cantos e improvisos. São lágrimas e sorrisos. São despiques sem maldades. São convívios, são amizades com gentes de terras distantes que partiram, são migrantes e voltam às suas raízes, onde se sentem felizes, onde deram o primeiro choro e por isso todos em coro, nesta terra de gente ordeira, mesmo os que são de fora e nos escutam agora, a todos eu vos digo, gritem alto, gritem comigo, viva as charolas, viva Bordeira! Eu mal ouvi, julgo estar um pouco trabuco, mas na realidade eles fazem mais barulho aqui do que no café do Marroco. Devido às altas tecnologias, é por isso que ainda consigo fazer aqui umas quadras e vou dizer também o que fiz o ano passado. Nesta minha introdução, um bom ano eu quero desejar, mas do festejo da tradição, várias coisas vou questionar. Quando foi que se iniciou? Terão dúvidas como eu, porque ninguém registou a data em que nasceu. Sabe ser quase centenário. Isto foi feito o ano passado. Isto, sem dúvida, é um facto, mas permanece no imaginário qual foi o ano exato. Em 19 da guerra vieram. Em 19 da guerra voltaram meu avô José Ferreira. Foram eles que iniciaram este festejo charoleiro. Eles foram impulsionadores, dizem ter sido dos primeiros. Não se podem tirar valores ou votos, companheiros. Antes de 20 não terá sido, pela razão já apontada. No ano, no início de 19, não tinha havido ainda a sua chegada. Porque foi dado outro destino na nossa forma de cantar. Enquanto outros cantam ao menino, nós cantamos a improvisar. Mas o que tenho a certeza, isso não põe em questão, é a força e a beleza desta nossa tradição. Sei que se deu um dia uma frutuosa união, o Aleixo na poesia, José Ferreiro no acordeão. Dois hinos e uma marcha deixaram. Bordeiro eternamente agradece aquilo que nos legaram, a sua gente não esquece. Igualmente agradece ao artesão, Contreiras um multifacetado, que ao mestre Zé fez o acordeão, sem música ter estudado. O Contreiras do seu amor, uma filha gerou, o espaço do Anel e Dor, a Bordeira ela deixou. Eu já estou mais de meio morto, já estou mesmo acabado, já tenho o ferro torto com tanta porrada que ele bate. Eu gosto de cantar e de mostrar a tradição. Venho aqui representar uma nova geração. Eu não sei o que é que aconteceu. Este ano, um abril, não veio aqui tocar, mas está presente e bonita a sua filha Rita no seu lugar. Dá gosto ver esta casa cheia celebrar importante aniversário. No fim vamos ter todas as marchas de Bordeira cantar a marcha do centenário. As charolas dão emoção. As charolas para mim são calvário, mas viva esta tradição que atingiu o centenário! Daria mais alegria se visse outro cenário, a cocheira menos vazia no ano do centenário. Nestes 100 anos de charola, esta história ele também marcou. Recordo o amigo Jola, que há algum tempo nos deixou. Hoje foi um dia cansativo, mas de muita animação. O que a malta agora precisa é de uma boa refeição.
aqui tocar no centenário, mas que bela tradição a celebrar este lindo cenário todos juntos em união. E daí demos uma ajuda que já estamos preguinhos, pá, já estamos no final do dia e vamos acabar todos em alegria, cantar e o resto fica para trás. Isto agora é um momento de alegria para todos nós.